A gente começa falando da chuva que chegou de vez aqui no Distrito Federal e, é claro, veio em boa hora, né, gente? Ninguém estava aguentando mais aquele calorão e a secura. Mas apesar do alívio, a gente sabe que aqui é assim, choveu em alguns lugares, vai ter problema. Não tem jeito. Por isso a gente vai agora ao vivo conversar com a Kátia Gomes para saber onde ela está. E ela vai contar pra gente o que, que aconteceu nesse fim de semana em muitos pontos da cidade, né, Kátia? Você está onde agora? Posso imaginar. Você que está em casa já sabe onde ela está? Adivinha aí. Fala, Kátia. Boa tarde. Pois é, né, Neila? Infelizmente, dá até para imaginar, nós estamos aqui na rua 12 de Vicente Pires, porque, como você disse, choveu, né? Aí os estragos começaram a aparecer. E olha só como é que está a situação. Vou mostrar aqui para vocês a quantidade de lama na rua 12 de Vicente Pires. Hoje, pela manhã, nós recebemos a informação de que pelo menos 3 carros ficaram atolados aqui na lama. Inclusive, nós flagramos um carro da SEB. A gente vai andar bem devagarzinho, porque a rua está muito escorregadia. Então, assim, essa é a situação vivida, Neila, pelos moradores, pelos comerciantes. Exatamente assim que eles fazem para conseguir atravessar a rua, para poder chegar ou no comércio ou até mesmo em casa. Então, você pensa só na situação complicada. Peraí, opa, tá bem escorregadinho mesmo, tem que tomar cuidado, que esses comerciantes estão vivendo. Inclusive, eu tava conversando aqui com a Cristiana, eu vou falar aqui com ela agora, ela é dona dessa creche e as funcionárias dela, Neila, nem conseguiram chegar aqui, não foi, Cristiana? Não teve como passar hoje? Não, a rua, infelizmente, não passa ônibus já tem mais de 6 meses. A gente, além de ter que buscar os funcionários lá em cima, a gente já não consegue. Hoje mesmo foi impossibilitado de se passar, tanto por baixo quanto por cima. Os pais não chegaram com as crianças, os funcionários também não tivemos como buscar. E aí, a gente está aqui, a Deus dará, né? Infelizmente. Pois é, Neila. Inclusive, uma mãezinha, né, veio trazer uma aluninha aqui hoje. E a gente, Neila, ficou com pena dela atravessando essa rua aqui com a criança no colo. Vamos então ver a entrevista com ela. É terrível. Já teve vezes de eu deixar a minha filha aqui na creche e ficar entalada aqui no meio da lama. E o povo vinha me ajudar porque o chinelo não saía. É terrível. É desse jeito assim sempre. É muito escorregadinho. Todo mundo, eu passando ali, todo mundo falando, cuidado com a neném, cuidado pra não cair. Tomei uns 2 escorregão já. Carro atola, é difícil de passar. Os carros pequenos ficam aqui na beira da estrada. Altas vezes já vi já os carros ficar tudinho aqui já. Gente, a situação em Vicente Pires sempre foi assim, porque no começo não tinha estrutura. Agora a estrutura está sendo criada. Então não é simples, a chuva vem e vai causar estrago. A gente quer saber se a Secretaria de Obras dá algum posicionamento para as pessoas para tentar minimizar os estragos, hein, Kátia? Sim, eles deram posicionamento sim, Neila, como você disse. Aqui está tendo obras de drenagem e pavimentação. Então, assim, para colocar aquelas manilhas ali, vocês estão vendo, eles precisam abrir os buracos e aí, com isso, quando chove, acontece toda essa lama. Mas vamos dar uma resposta, então, mais certa ainda. Estou aqui com o administrador de Vicente Pires, o Daniel de Castro. Daniel, então, a situação aqui realmente não tem o que fazer, né? Choveu. Vai ficar desse jeito? Não vai não, tem que fazer sim. O governador determinou que essa rua 12, final desse ano, ela tem que estar fechada, com drenagem pronta, com cascalho, com BGS e com asfalto. E nós estamos fazendo esse pedaço que nós estamos aqui, para baixo tem 240 metros já de asfalto, mais 300 metros com BGS pronto para receber o asfalto. E esse pedaço, o manilhamento já está pronto. Se você ver, sábado eu estava aqui trabalhando, eles estão piquetando, fazendo o eixo da pista, já para fazer a abertura dela, para fazer essa fase de cascalho, BGS e asfalto. Mas, administrador, vem cá, tem como ter alguma forma paliativa, pelo menos para evitar toda essa situação aqui? Porque, vem cá, caminha aqui comigo, vamos mostrar aqui, Neila, com o administrador, porque andar aqui está praticamente impossível, né? Como é que os moradores vão fazer para continuar atravessando a rua, os comerciantes passando por aqui? Não dá para fazer nada para amenizar a situação? Eu sempre aviso para a comunidade, obras é um jogo de paciência. Todas as ruas passaram por isso. A rua 12 é a que menos sofre, porque tem 6 meses. Nós tivemos ruas aqui que ficaram 3 anos abertas, 4 anos abertas. E o processo disso aqui que você está fazendo, não tem como, porque você abriu, fez a manilha, fechou com a terra para compactar, veio uma chuva, vira lama mesmo, e às vezes atolamento, mas estamos desde 7:30 da manhã com 6 assessores, todo o nosso maquinário aqui. Nós mesmo estamos desatolando o carro. O problema que tiver ao ponto, a gente vai cuidando dele. Já visitamos 2 condomínios, a decisão do governador Ibanez foi essa:
dar a tranquilidade para o pessoal trafegar na rua. Tá certo, administrador. Então, só para relembrar, uma caminhonete caiu num buraco, o trecho foi interditado. Teve um carro da SEB que atolou também, precisaram retirar com um trator. Isso. E teve um outro veículo que a gente flagrou aqui também. Então, a orientação é evitar passar por essa rua e se não tiver como, Neila, né? Infelizmente, tomar cuidado para não ficar atolado. Eu queria só fazer uma pergunta para o administrador. Qual é a previsão de entrega dessa obra, dessa rua, Kátia? Administrador, previsão, então, é dezembro mesmo? Dezembro desse ano. Não vai, as obras não param, né? Na chuva, aí você tem um pouco amenizado o trabalho, porque não tem como, senão você coloca uma máquina na lama, né? Aí vai vindo os veranicos, vai vindo o sol, a gente vai trabalhando. Tá certo, então, administrador.